Gente, lembra que eu filmei o Natal iluminado aqui em Bofete? Tinham três patinhos. Porque era um casal, um pato e uma pata, e tinham tido um filhotinho. Agora já deram mais cria. Já tem cinco patinhos. Até o Natal. Vai ter patinho caindo já aqui. Ai, que lindo. Olha, até o Natal vai ter patinho caindo aqui fora do chafariz. Ó, só em Bofete acontece isso, os patinhos dando cria no chafariz.